Vocês vão cantar comigo? Vocês gostaram mesmo da música? Demais. Eu não ouvi, você ouviu? Vocês gostaram da música que o Sandrinho fez, pessoal? Então vamos ver se vocês já sabem cantar? Então vamos lá. Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode, aqui é meu lugar. Mais forte! Um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode. De novo! Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode, aqui é meu lugar. Sandro, Alessandro, Cristiane e Leandro, combustível e motivo pro grande casal, prossegue sonhando. Nomes que serão lembrados eternamente em vários países, a rainha e o guerreiro, Adelaide e Francisco Rodrigues. Um sonho, uma visão, família unida e dedicação, é igual a família Rodrigues, todos empenhados em uma missão: mudar a vida de milhares de pessoas em nossa nação. Da garagem de casa pro mundo, ninguém mais segura, é revolução. O sol brilhou, mais sorte trazendo esperança de um novo futuro. Quem vivia triste anda sorrindo, quem não era nada agora tem tudo, dignidade, perspectiva, agora eu posso sonhar. Um ex-torneiro, um mecânico e uma costureira pode me ensinar que com fé não existe impossível, e quando você quer, você alcança. Exemplos de garra e humildade, verdadeiro, ponta de lança, fundadores da melhor empresa do mundo que agora eu vou revelar. Rinode, Rinode, aqui é meu lugar. Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode, aqui é meu lugar. Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode. Acredite em Deus, acredite em você e nessa história que eu vou te contar. Em 1988 surgiu a empresa que pode mudar toda a tua história, como tem mudado milhares de vidas por todo o Brasil. Sou exemplo vivo de quem não era nada e hoje até pode andar de navio, de BMW, conhecer a Disney. Essa foi a vida que eu sempre quis, se não duvidar, trabalhar mais um pouco, ganhar Range Rover e vai pra Paris, depois Tahiti. Não fique de fora, vamos, bora, bora, senão o tempo passa. Imagina ajudar pessoas e ver tudo isso e ainda de graça, mas não basta, escuta sentado pra não desmaiar. O próximo prêmio você que escolhe, entre quatro carros que eu vou citar: BMW, Mercedes-Benz, pode ser um Porsche ou então um Jaguar, rapaz, num valor de 500 mil reais. Calma, calma que não acabou, vamos pro topo que é o nosso lugar. O topo é pra quem não desacreditou, o topo é só pra quem sabe amar. Amar o que faz, levar a missão, mudar a vida de uma multidão, deixar um legado, marcar geração. Isso vale bem mais que cifrão, e a recompensa é mais que sublime. Vem de Ferrari, de Lamborghini, você que escolhe qual carro ficar. Evandro Viana já pôde provar que um homem comum que não crê no impossível se torna titã e bate em qualquer nível, independente da situação, classe, raça ou profissão. Aqui você pode escrever sua história e se tornar pra cima inspiração de transformação sobrenatural. Aqui o seu sonho se torna real, todo mundo cresce e se diverte. Vitória só serve se for no plural. Vitória só serve se for no plural. Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode, aqui é meu lugar. Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Vocês! Onde tudo é possível acontecer, onde o sonho é possível realizar, um lugar só pra quem nasceu pra vencer. Grupo Rinode, aqui é o meu lugar. Valeu! Faz barulho!
gente. Vamos juntos. Obrigado, demais, Hino D. Obrigado, família Sandrinha. Rodrigues. Obrigado, equipe. Obrigado, todo mundo. Tamo junto. Lindo, lindo demais. Lindo demais. Obrigado, Sandrinha.